Ao longo dos anos, milhares de adventistas do sétimo dia sofreram por causa da sua fé e testemunho. Foram ameaçados, espancados, recusaram-lhes a educação, foram forçados a abandonar as suas casas, enviados para a prisão, foram assassinados, algumas vezes pelas mãos daqueles que estavam a tentar salvar. Pessoas como Rafael López Miranda, missionário no Porto Rico e na Venezuela, foi morto a tiro com 9 balas numa estrada isolada nos Andes. Fortino Sanchez, um coportor que foi abatido a tiro por um bando enfurecido fora da cidade de Tepango. E 2 líderes coreanos torturados até à morte por serem cristãos em 1943. Ou o missionário australiano Brian Dunne, atingido fatalmente por uma lança no hospital Atoifi, nas Ilhas Salomão, em 1965. Ou Lance Gerbach, morto à catanada no mesmo hospital 38 anos mais tarde. Ou o pioneiro da missão global, esfaqueado até à morte em 2008, num país cujo nome não mencionamos. A lista de honra é longa. E até mesmo hoje, enquanto adoramos em liberdade, muitos dos nossos irmãos e irmãs adventistas estão na prisão por partilharem a sua fé. Que possamos dizer juntamente com eles e com o apóstolo Paulo: combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Desde agora, a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia.